Que lugar é esse? Um refúgio. Espero que seja. Amor! Cheguei! Oi. Temos visita. Desculpa não ter avisado. Oi. Ela deve ser uma gente nova. Senhores, essa é a Laura. Sem o nome de vocês. E lá vem o ataque. Oi, amorzinho, filhão. Que saudade. Esses são agentes mirins. Ai, tá linda. Você trouxe a tia Nath? Por que não me dá um abraço? Descobre. Desculpe termos vindo assim. É, teríamos ligado, mas estávamos ocupados, não fazendo ideia de que existiam. Pois é, o Fury me ajudou a escondê-los quando eu entrei. Manteve oculto dos arquivos da SHIELD. Eu queria deixar assim. Acho que aqui é um bom esconderijo. Querida. Tava com saudade. Como é que tá a Natasha? Ah, vai ser... Nathaniel. Deixa eu ver. Eu fiz uma escultura, né? Traidor. Então você vai ser um lobo? Então vai ser o caçador e atire em mim. Ele atira em você? Essa deixa eu falar. Isso é sério? Legal. Muito bem, curtindo. E alguém aqui tá muito empolgada pra ganhar... Mamãe! Vai ser bem legal. Deixa eu dar banho numa irmãozinha. Thor, eu vi uma coisa naquele sonho. Quero respostas. Não vou encontrá-las aqui.